Você tá pronto? Vamos. Esaú? Sou eu, pai. Eu trouxe uma visita para o senhor. Quem é? Sou eu, pai. Eis que os meus olhos estão sobre os que me temem, sobre os que esperam na minha misericórdia, pois eu sou o seu auxílio e escudo. E em mim se alegra o coração de todos os que confiam em meu santo nome. E é neles que eu me agrado, porque temem e confiam na minha misericórdia. E meu servo finalmente descansou aos 180 anos, e se tornou referência do meu poder para todas as gerações a seguir. Pois até hoje sou conhecido também como Deus de Isaac. Esaú e Jacó o sepultaram, mas eu o recebi no meu reino.